reação das pessoas. É, a reação. É muito legal, hein? Tá vendo? Ele não se mexe. É, fica lá, quietinho. Faz quanto tempo que ele tá assim? Não faz muito, faz pouco tempo. Foi agora há pouco, então. Muito legal. Me lembrou aquelas estátuas que tem lá no centro de São Paulo. Ah, sim, essas suas vivas, muito né? Legal.